todos vocês aceitando todas as sugestões. 3, 2, 1. Olhos abertos, uma salva de palmas para os nossos astros. Vamos conhecer o pessoal, a gente não conhece, né? A gente, obrigado a todos vocês por fazerem parte desse momento, por compartilhar esse momento com todos nós. Vocês fazem parte da história da gente, tá? Obrigado mesmo. Senta aí. Obrigado. Vamos conhecer o pessoal, né? Tudo bem? Tudo bem. Seu nome? Camila. Obrigado, viu, pela presença. Você está bem simpática, viu, Camila? Obrigada. É a primeira vez no show? É. Tá gostando? Tô. Isso é muito legal. Você veio com quem aqui, Camila? Eu vim com o Leandro, meu namorado. Seu namorado? Legal. Obrigado, viu? De nada. Você é bem simpática, viu? Obrigada. Seu cabelo é tão bonito, é Garnier? Não. Não? É acomodada, né? É. Pode falar, não tem problema. Você mora aqui perto? Eu moro longe. Longe? É. Tá bom, a gente já conversa, tá bom? Tá bom. Camila, né? Isso. É. Ela é muito educadinha, né? É educada, né? É. É, seu namorado, qual que é o nome dele? Leandro. Leandro? Quem que é o namorado, seu namorado? Onde ele tá? É aquele dali, ó. Cadê o Leandro? Tudo bem, seu nome? Lagartixa. O que é? Lagartixa. Ué. É porra de Leandro nenhum, viu? Não. Seu nome qual que é? Lagartixa. Olha, e o seu sobrenome? Tixa. Tixa. Você tá sentindo um cheiro ruim e tá falando que o cara é o seu namorado. Porra. Ô, Lagartixa, você veio com quem? Vim com a Camila. Com a Camila, tá vendo? Vocês estão namorando há quanto tempo? Um ano, mais ou menos. Um ano, tá. Naqueles momentos mais íntimos, você com a Camila, ela te chama de como? Lagartixa. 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 Não, não. Não tem nada carinhosinho. Quando ela tá carinhosa, assim, ela te chama de como? Tixinha. Tixinha! Tixinha. Pretende casar? Você pretende casar, né? Daqui mais pra frente, tá? Lá pra frente. Lá pra frente, né? Tudo bem, mais pra frente, tá? Sim. Mas quando vocês casarem, isso. E aí, né? Isso, bem pra frente, não tem problema. É. Um ano ainda, tá? Você tem quantos anos? Não, um ano não, mais. Mais. Não, não, um ano mais. Não vamos comprometer, não, tá bom. Não, vai pra frente. É, lá. Até porque você é muito conhecido nas redes sociais. Você é conhecido nas redes sociais, né? Sim. Porque seu nome é Lagartixa, né? Lagartixa, underline Tixa. Underline Tixa, é arroba Lagartixa, underline Tixa, tá? Eu ia tirar uma foto com ele. Você marca a gente? Você marca a gente? Marca, vai. Você é famoso, né? Tá, peraí, vamos tirar uma foto. Fazer uma selfie. Desculpa, viu, Camila? A gente encontrou seu namorado aqui. Quer aproveitar, porque não é sempre que encontra. Não, perdeu. Famoso. Perdeu. Aí. Famoso. Vai, Lagartixa. Marca nós, hein? Marca a gente, tá? Obrigado, viu, Lagartixa. Valeu, hein? Quando você casar. Manda um convite pra vocês. Você manda um convite pra gente, tá? Não, mas a Camila vai chamar o quê? Camila? Camila Tixa. Camila Tixa. Tá. Legal, viu, Camila? Puta, gostei. Eu vou participar do seu casamento, tá? É? É. É o Lagartixa que me convidou. Lagartixa? É, ele falou que tá com você. Leandro? Leandro? Lagartixa. Esquece, Leandro, viu? A partir de agora, até o seu casamento é Lagartixa. Você vai estar no meu casamento? Vou. O Lagartixa me convidou, porra. Um dia chuvoso, por favor. Peraí, vamos avançar. Vai. Vai lá, tudo vai bem, lá. Seu nome? Eu sou a Duda. O que é? Eu sou a Duda. Você é a Duda? Ai, que bonitinha.
Tem quantos anos, Duda? Tenho 5. 5? 5 anos, não podia subir no palco. Mas me chamou. Eu falei que não podia subir. Mas eu vim. Você veio com quem aqui? Eu vim com a minha mãe. Ô, mãe, você deixou ela subir? Não podia, 5 anos. Pode sim. Não pode. Mas eu tô aqui. Podia, Camila? Criança não. Criança não, então. O que é? Agora já pode. O que é? Tadinha dela. Ela tá aguentando, tá tremendo, tadinha. Tá, a gente já conversa, tá, Duda? Tá bom. Continua, tudo bem? Vai, seu nome? Terezinha. Hã? Terezinha. Denezinha? Jesus. E a criancinha também? Hã? Eu não sei, não entendi, tá. Você veio com quem, Denezinha? Irmã. Cadê? Ah, tá ali, tá. Você conhece o dia da semana? Se eu conheço? É segunda, eu conheço. Tá, vai. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Isso, é. Entendi. Tá certo. Conhece bem. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Isso, tá certo. Tudo bem, seu nome? Tudo. Hã? Tudo. Tudo bem, seu nome? Verônica. Verônica, você conhece o dia da semana? Conheço. Você veio com quem, Verônica? Com a minha prima aqui, com meu marido. Ah, tá. Quais são os dias da semana? Explica para ela, que ela errou. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Tá vendo? Tá errado. Tá vendo? Faltou um. Hã? É. Depois a quinta é o quê? Sábado. Sexta. Sábado. Hã? Sexta. Sábado. Tá bom. Onde você aprende isso? Na escola, né? Na escola. O que é? A vida toda. Vai lá, então, Edu. As pessoas aqui. Tudo bem? Oi, tudo bom? Bom, seu nome? Você tá cheiroso. Seu nome? Tá, merda. Que perfume que você usa? Qual é seu nome? É Juliano. Juliano, você veio com quem? Qual perfume que você compra? Com quem que você veio? Você tá cheiroso. Oh, bem-vindo, cara. Muito cheiroso. É a primeira vez no show? Parece aqueles caras do aeroporto, né? Quem? O cara do aeroporto? Duty free, né? Puta que pariu. Isso, é mas lá. Qual que você compra? Não, mas eu ganhei esse perfume, mas é o seguinte, Juliano. A gente não pode passar muito, porque senão o pessoal fica perguntando na rua. Mas está muito cheiroso. Qual é bom, que é? Né? E você pagou quanto? Depois eu te falo, tá? Só soltar aqui mesmo para eu continuar o show. Obrigado. Valeu, viu? Você veio com quem? Você é muito cheiroso, sabia? Então tá, daqui a pouco a gente conversa, tá? Seu nome? Fernando. Ah. Vai! Abertos? Isso! Ah, meu Deus. Tudo bem? Tudo bom. Seu nome? Júlio. Atrapalhou bem o show, viu? Por quê? O show é de hipnose ali, ó, não é de dança. Quem tava dançando? Você! Hã? Atrapalhou, né? Atrapalhou bem. Você veio com quem, Júlio? A minha esposa. Cadê a esposa? É normal ele dançar assim? Não. Não. Tá, Júlio, senta aí, porque atrapalhou bem, viu? Senta. Que atrapalha bem o show. Não pode dançar, porque às vezes as pessoas querem dançar, mas não pode. Porque o show é de hipnose, né? A gente solta a música para vocês se divertirem, mas a verdade é que a gente não pode, as pessoas não podem dançar. Às vezes o cara quer dançar, mas não pode. Ele acha que é dança, ele quer dançar, mas não pode dançar. Não, não é possível. Vem!
3, 2, 1, olhos abertos. Tudo bom? Tudo bem. Vai lá, Dé, tem tá que bom. Ficar de castigo, porque não é possível. Senta aí, você atrapalhou bem o show, é? Não, atrapalhou bem, é. Deixa ele aí que atrapalhou bem, vai. Tudo bem? Tudo, e você? Qual que é o seu nome? Natália. Natália, sensação boa, né, Natália? Já tinha vindo ao show, Natália? Já, é a terceira vez. Terceira vez, e a sensação... Puta merda. Já tinha subido aqui ao palco também? Ah, o palco é a primeira vez. É. Legal. Natália, quantos dedos você tem em cada mão? Em cada? Cinco. Cinco, cinco mais cinco? Dez. Levanta as mãos assim, Natália, conta pra gente... Eu vou passar e você conta? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10. 9, 10. 11. É, 11 dedos. Era 10? Você falou que era 10? Surgiu mais um. Sur quê? Surgiu mais um. É. É, deve ser. Tudo bem? Qual é o seu nome? Camila. Camila, tá certo, Camila? Tá não. Tá não, né, Camila? Tem coisa errada, né? Estranho, não é, Camila? Quantos dedos você tem em cada mão? Você. Cinco também, né? Cinco mais cinco? Dez. Levanta, então, você para mostrar para ela como que é o certo. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bete. 10. Tá certo. Agora sim, 10 dedos, entendeu? Bete não é número. É sim. Não é não. É sim. Não é não. É bete. Que nem depois... A Branca de Neve, por exemplo. Sabe a Branca de Neve? Sabe a... Peraí. Que tem os anõezinhos. Quantos anões tinha a Branca de Neve? 8. É, nasceu um, né? É, nasceu um. Tá certo? Quantos anões tinha? Ela tinha Bete. Bete anões, é. É isso aí. Bete anões. Nasceu, ela acha que nasceu um anão. A semana tem quantos dias? 8. Hã? 8? Bete. Bete dias. Hã? Você tá inventando. Nossa, tá... Quem que não sabe, por que ela quem, aprende aonde isso? Gente, sempre foi Bete. Sempre foi Bete. É na escola que aprende isso? É. E quem não sabe isso? É burra. Tá errado, né, lagartixa? Os caras não sabem nada. Tá erradíssimo, poxa. Puta merda, viu? Palhaçada, então, né? Vamos continuar conhecendo aqui. André. Seu nome? Sim. Hã? Sim. Não, seu nome. Seu nome. Fernando. Fernando. Você veio com quem? Vim com a Roberta. Cadê a Roberta? Ah, legal. A Roberta é o quê? Ah, sua? Tá ali. Namorada. É... Oi? Namorada. Namorada, ah. Né? Ah, namorada. Então você gosta dela, né? Sim. Sim. É, sim. Ah, então tá bom. Você vai casar com ela, né? Sim. Aí. Puta, já pegou. A primeira vez no show? Sim. Ah, sim, então nunca veio, então. Sim. Sim, já veio. Não, tá gostando do show? Sim. Quer voltar lá pro seu lugar? Sim. Sim. Não, mas puta merda. Legal, então. Seu nome? Zezé. Zezé, primeira vez no show? Não. Não, né? Já não. Tinha vindo, né? Não. Não, é. Você veio com quem? Eu vim com o João. Cadê o João? João é o que é seu? Marido. Ah, marido, né? Tá lá, tá filmando. Filma aí, João. É, filma. Legal, você... Você gosta do João? Não. Não, é. É a primeira vez aqui no show? Não. Não. Já não. Tinha vindo, né? Não. Não. Tá gostando? Não. Não, tá uma merda. É, tá uma bosta. Volta lá, né? Quer voltar pro seu lugar? Não. Não. Legal, então. Você acha que ela deve voltar? Sim. Sim. Hã? Não. Ela tá te incomodando aqui do lado? Sim. Sim, tá te incomodando. Não, eu tô quieta. Ah, então tá bom. Então, você acha que ele deve voltar, então, né? Sim. Não? Ah, não! Ah, então, ah, então tá vai. Cara, então vamos lá, vai. Olha. Tudo bem, vamos. Tem um cara que ficou tudo bem? Qual que é o seu nome? Léo. O que aconteceu lá? Não sei. Não sabe. Foi ele? Foi. Foi quem? O quê? Você beliscou ele? Beliscou. Não belisquei, não. Não. Claro que foi. Troca aqui, troca com é melhor ela, trocar aqui. É melhor trocar. Foi você que beliscou o Léo? Troca os dois aqui. Sim. Sim, já foi ele aqui, foi ó. Ele, tá Léo. Vendo? Ó, descobriu. A
Achamos lá. Achamos. Achamos quem te beliscou, viu? Isso. É. Ah, agora eu vi. Agora eu... Foi ela. Foi. Não foi, não. Não, não foi. Foi. É uma palhaçada, né? Não, vou embora. Não. Vê não. Se foi ele. Vê se foi ele. É, foi você que beliscou ele? Sim. Sim. Que, lá, tem tá vendo quem tá, né? Te beliscando? É um saco ali. Então, né? Vamos lá, vai. Peraí, tudo bem? Vamos jogar o pó. Qual é o seu nome? Marcelo. Marcelo, tudo bem, Marcelo? Tudo bem. Tranquilinho? Obrigado, pode voltar pro seu lugar. Tá bom, Marcelo? Qual obrigado. O seu nome? Thiago. Tudo bem, Thiagão? Obrigado, pode voltar pro seu lugar lá também, Thiago. Valeu. Obrigado, Thiagão. Valeu, vamos embora então. Olha só que legal. Eu trouxe aqui um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que a gente joga esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado. Tudo bem? Tudo bem, você é muito cheiroso. Ah, obrigado. Vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. É só jogar o pó, vocês voltam naquele estado gostoso. É bom, né? Muito cheiroso. É. Legal, então encosta aqui. É bom esse pó, né? Sim. Você saiu dançando, atrapalhou o show. Não, dancei não. Não, né? Você viu lá? Você beliscou o cara? Não. Te beliscaram, né? Sacanagem. E aí, Jorge, tá curtindo o show? Demais. Ah. Parabéns, Jorge, é a primeira vez, né? É lagartixa, mano. Ah, é lagartixa. Oi? Bom, né? Tudo bem? Tudo. Você é muito simpática. Você tá bem? Tô bem, é. Tá? Tô. É. Você é muito simpática, viu? Obrigada. A gente tem duas opções aqui. Ou você quer ficar conversando a noite inteira comigo, ou você quer dormir. O que você quer? Dormir. Mas eu não consigo fazer isso com você. Abre a mão. Vou jogar o pó na sua mão. Você está cheia de pó hipnótico aqui. Aquele pó que se você joga no rosto, você dorme. Se você quiser ficar conversando a noite inteira, a gente fica. Se não, é só jogar o pó no rosto que você dorme. Uma salva de palmas.